Senhor, chegamos. Obrigado, David. Eu não irei demorar. Espere aqui. Sim, senhor. Obrigado por vir aqui novamente. Recebi seu telefonema. Já vou adiantar que infelizmente não temos respostas concretas sobre o governo. É sério? Achei que vindo aqui poderia obter mais resultados. Vocês não estão criando novos híbridos? Sim, mas nós apenas criamos híbridos inofensivos para os humanos. Não focamos mais em carnívoros aqui. Depois do que aconteceu com o Shadow, nós paramos com as atividades. Sem carnívoros agora. Interessante. Obrigado pelas informações. Eu tive que vir aqui e ver com meus próprios olhos. Sem problemas, estaremos aqui para quando precisar. Agradeço. Vamos, David. Temos que voltar. Infelizmente, a gente não conseguiu obter muitas informações, mas pelo menos a gente conseguiu chegar mais cedo aqui no nosso safari. Acredito que não tenha dado muita modificação, até porque a gente ficou pouco tempo. O que eu consigo ver aqui já tem um lago, só que não tinha. Eita, tem um lago aqui gigante. De fato, a água tá tentando descer ali embaixo, ó. Como eu falei antes. Bom, a gente já tem uma notificação de batalha Star versus T-Rex. Que? Quem que é Star, velho? Quem que é Star? Deixa eu pousar aqui pra dar uma olhadinha. Vamos lá. Pronto. Pousei aqui. Vamos ver o que tá rolando aqui no nosso Safar. Vamos lá. Ih, rapaz, tem dois Tiranossauros Rex aqui. Oliver. E o que que é isso? O que que tá acontecendo? What? Tem uma batalha aqui também, porque eu vi a notificação. Olha só. Um T-Rex versus Star. Eu nem sei quem é Star. Olha só, ele tá bem machucado até esse T-Rex. Tá 33% e o outro tá 67%. Nossa, o que que tá acontecendo aqui, velho? Invasão de Tiranossauro, na moral. Oliver ali tá lutando. Tem outro agora? Nossa. 33, 33. Esse aqui vai sair, provavelmente. Vamos ver. Vai dar o grito. Deu o grito e botou pra correr. Vamos olhar aqui. É o Oliver que tá lutando com o Euplocéfalo. Nossa, galera. Na moral. O que que houve? O que que tu vai fazer, Oliver? Ajuda a gente aí. Essa invasão de T-Rex. Vamos ver. 58% tá esse Euplo. Nossa. O Oliver foi eliminado pelo Euplo. Não acredito. Será que o Oliver tava machucado antes, tentando combater os... Oh, tomou na cara, velho. Tentando combater os Tiranossauros ali. Nossa. Já era. Perdemos aqui. Então, o Oliver, infelizmente. Eita, galera. E agora? Olha só. Nossa, perdemos o Nilo também. Olha o Nilo caído aqui. Só que o Nilo foi derrotado pelo Destruidor. Ei, agora eu quero ver o Destruidor tomando cabo aí contra os Tiranossauros que invadiram. Pelo menos são dois novos, né? Tem esses dois aqui, ó. O T-Rex, que não tem nome, e o Star. É, pelo menos é pouco, né? Não é uma galera. Ou será que não? Bom, vamos dar uma olhada mais pra cá aqui. Tem Sinoceratops, tem ali o Thunder. Beleza. Tem o Water lá em cima. Olha só! Vocês notaram aqui que o deserto diminuiu? É provável que ele fique um pouco menor, até porque teve bastante chuva. Ou senão ele pode ficar assim mesmo. Eu gostei assim, eu acho que... Tomara que ele fique assim, né? Tomara. Vamos dar uma olhadinha mais pra cá, vamos ver se a gente ia encontrar... Opa, o que que é isso aqui? Ah não, velho. Mais dois Tiranossauros aqui. Olha só. Shadow? Shadow? Tem o Shadow... Olha o Shadow aqui! O Shadow tá aqui no parque! Será que foi ele que trouxe os Tiranossauros pra invasão? Agora não sei, galera. O que que será que aconteceu, na moral? O que que ele tá fazendo? Tá girando ali. Shadow, há quanto tempo? É ele mesmo, olha só. Nossa, muito lindo. E aqui tá os outros Apatossauros só observando, não tão nem aí. Olha só, será que vai ter treta o Shadow contra esse T-Rex? Bom, se eles fossem parceiros, eles não iam lutar. Então, não sei o que tá acontecendo, na moral. Não sei. Aqui, ó, atacaram o Shadow. 67%. 67%. Enquanto aqui tá 100 ainda. 33% agora o Shadow. Vai, Shadow.
Vai, Shadow, não seja eliminado agora. O cara mal chegou e já vai ser eliminado. Que é isso? Caraca, se eu não me engano, o Shadow, ele tava lá naquela ilha das no... Olha só, atacou aqui. Ah, muito bom, pelo menos ele atacou, né? Se eu não me engano, o Shadow, ele tava naquela ilha onde a gente acabou de ir, na verdade. Ó, 33, agora o Shadow vai expulsar ele, provavelmente. Vamos ver. Aí, ó, gritou e expulsou ele. É, como eu havia dito, o Shadow, ele tava naquela ilha, só que ele desapareceu desde a segunda temporada. Então, eu não sabia onde ele tinha ido. Então, é provável que... Eu não sei, galera. Será que foi o governo mesmo que colocou o Indoraptor? Tipo, eles capturaram? É que a gente ainda não sabe exatamente o que aconteceu, né? Então, né? Não tem muito o que a gente fazer. Esses tiranossauros também ter chegado agora, essa galera, eu também não posso fazer muita coisa, porque tipo, os dardos que eu tenho aqui não servem pra dinossauros grandes. Infelizmente a nossa equipe aqui é só observatória mesmo, de observar. Então, não tem muito o que a gente fazer. A gente vai ter que torcer ou pro Shadow ou pro Destruidor conseguir eliminar os tiranossauros. O que vocês acham que a gente deve fazer? Colocar também alguns herbívoros novos, esperar. Aí tá cheio de Tiranossauro Rex no nosso safari, velho. Tem 4. Ia ter 5, né? Mas o Oliver aqui acabou sendo eliminado. É provável também que eles acabem eliminando um ao outro. Tem grande probabilidade disso acontecer. O que tá acontecendo aqui? Tem o T-Rex correndo aleatoriamente. O Shadow aqui tá com 44. O Shadow tá se recuperando mais rápido que esse outro. Olha só, interessante. Aqui os Azuceratops correndo. Olha a manadinha correndo, galera. Tô tentando fugir dos tiranossauros também, uma galera. Vamos olhar mais pra cá agora. Aqui tem dois Sinoceratops de boa. Tem um Edmontossauro por aqui. E alguns estão indo pro deserto até. Como, por exemplo, esses Archeonitominos. Tá, ele tá aqui recuperando ainda. Beleza. Tem dois Tiranossauros aqui embaixo. A gente pode ter perdido ali o Nilo e o Oliver, mas ganhamos 4 Tiranossauros. Não foi uma troca muito justa. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Tá, pelo menos a gente tem o Shadow de volta. O Oliver tentou defender o território aqui dele, mas não conseguiu. Eu ainda acho que ele não foi eliminado. Tipo, ele foi eliminado de fato pelo Euplocéfalo, mas ele tava machucado antes. Então provavelmente ele tava lutando com algum desses tiranossauros. E por isso que ele tava ferido. E aí quando ele foi lutar com o Euplocéfalo, ele já tava, né, machucado e acabou perdendo. O que os tiranossauros estão fazendo? Eles estão indo pra onde? Eles estão indo pra lá tudo. O que tá acontecendo aqui, velho? Tá tudo muito esquisito. Daqui o Shadow tá seguindo o outro. E o Shadow já tá com 56%. Nossa! Recuperou bem o menino, hein? Recuperou bem. Vem, monstro! Ah! Esse aqui já era. O Sinoceratops vai vencer. Certeza, galera. Ó, 75%. Vai dar uma cabeçada. Toma. Eliminou? Não, 14. Ih, vai eliminar. Ó, o Sinoceratops, galera. Vai dar um ataque e o Tiranossauro. Já era. Menos um. Vamos ver. Olha só, vamos aguardar. E... toma, eliminou. Como é que eliminou mesmo? Mas a Sinoceratops. Mas a... olha ali, ó. Toma. Cravou e de novo deu 2 cravadas. E derrotou o Tiranossauro. Mais um Tiranossauro que invadiu aqui e foi derrotada. O Shadow agora tá aqui em cima recuperando ainda. Onde que foi o Shadow? Cara, que o Shadow foi... já desapareceu, velho. Ele tava aqui e desapareceu. Que habilidade é essa, Shadow? Sério, que habilidade é essa? O cara tava aqui em cima e desapareceu. Vocês viram? Não é ele ali embaixo, ó. Olha, será que é o Shadow, aquele que foi eliminado? Nossa, que susto. Não, não é o Shadow. Ué? Ué? Tá lá embaixo o Shadow. Caraca. O cara tava lá em cima e foi parar aqui embaixo. Como? Não sei. Vamos ver aqui, 51 e 68. Ah, aqui o Shadow vai se dar bem. É o Star contra o Shadow. Ó, mordida. 34%. Será que é a vez do Shadow agora? Agora eu não sei quem é que pode ganhar.
Seria o mesmo. Vai, Shadow. Derrota o Star. E aí? Mordeu. 20%. Ih, acho que ele vai derrotar mesmo. Mais um aí que vai ser eliminado, ou não. Não, foi eliminado sim. Star eliminado, então, pelo Shadow. Shadow fazendo a limpa. Mais um Tiranossauro derrotado. Caraca, a gente nem precisa se preocupar mais. Eu achei que essa invasão de Tiranossauro Rex ia ser preocupante, mas acabou que, na real, tá indo bem, galera, pra gente. Tipo, agora só tem dois Tiranossauros. O Shadow e aquele outro ali em cima. Que tá dormindo. Tá descansando aqui. Caraca, galera. Pelo menos a gente não precisa se preocupar muito agora. Só tem mais um Tiranossauro. De repente até fazem casal, sei lá, o Shadow e aquilo ali. Não sei nem se é fêmea. Enfim, o que vocês acham? E eu acho que a gente já vai poder colocar até herbívoro no próximo episódio, então. Deixa aí nos comentários, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, espero que vocês tenham gostado. Olha aqui o Maiassaurinho caído. Foi derrotado por um T-Rex, aquele que tá dormindo ali. Ou aquela também, não sei se é fêmea. Enfim, o que vocês acham que a gente deve fazer? Não esqueça de comentar e, principalmente, seguir as novidades do canal. Todo dia às 11h30 tem vídeo, então fique ligado, e às vezes também às 3 horas, tá bom? Valeu a todos e fui! Bye, bye! We'll be right back.